povo, tudo bem? Meu nome é Luiz Felipe e está começando mais um vídeo aqui no canal. Eu fiquei mais de 2 semanas sem gravar vídeo para o canal por alguns problemas aí que eu tive. Mas já está tudo resolvido e os vídeos vão continuar a partir de agora. Gente, hoje vai ser um vídeo muito esperado. Eu tô com a ideia há muito tempo na cabeça, que é mostrando meus paper squishies. Hashtag 2. Então, se você quer ver meus squishies, é só continuar assistindo esse vídeo. Vamos para o primeiro squish, que é esse coraçãozinho, gente. Aqui, ó. Eu gosto muito dele, é um squish muito legal pra mim, né? Tá bom? Deixa eu tirar o zoom, meu Deus. Pronto. Aqui. Eu gosto muito dele, tem dois lados, ó. Incrível. Ele fica super fofo. Na câmera aí. A cor dele tá parecendo bem fraquinha, mas é por causa da câmera. Tá forte. Eu tenho de squish também Nutella. A Nutellinha, né? Também amo. Olha aqui, gente, como ela é legal. Eu gosto muito dela porque ela foi um dos primeiros squishes que eu fiz, né? Depois que eu tenho ideia de fazer squish na cabeça. E lembrando, gente, que hoje vai sair vídeo de quê? Slime no canal. É hoje, gente, de tarde ou de noite, vai sair um vídeo de como fazer slime fluffy sem espuma de barbear. Então, se você quer ver como é que faz a espuma de... Oh, meu Deus. Um slime fluffy. Se vocês forem barbear, assiste lá o vídeo, tá? Que vai sair. Fica ligado. Olha, gente, eu tenho esse sorvete. Eu também gosto. Gente, eu vou sair de cena e só vou mostrar os squishes, tá? Então, falou. Então, eu tenho esse, né, gente? Eu gosto muito dele. Ele é um squish também, foi um dos primeiros. Gosto muito dele, ó. Porque, sei lá. Ele é um squish muito fofo mesmo. Então, gente, eu gosto muito dele. Bem, eu também tenho esse, que é um do Facebook 3D que eu fiz, olha. 3D. Deu muito trabalho, levei mais de 2 horas pra fazer ele. Então, esse daqui, gente, que é café puro, eu fiz com a própria embalagem do café, quando acabou, né? É muito bom. Pera aí. Tem esse daqui, gente, que é de suquinho capo, que eu também fiz com a embalagem. Deve estar parecendo duro aí pra vocês. Vocês devem estar dizendo, ah, isso aí tá duro, nem presta. Mas não, gente, ele tá super fofinho. Muito. Ele tem um irmão. E é esse daqui, olha. É outro suquinho capo. O outro, esse daqui, ele é Vigor, da marca Vigor. Esse daqui é capo. Eita. Gente, a porta tá. Bem. Tenho essa rosquinha, né? Que ela tem uma irmã, gente. Duas. E, gente, ela também tem uma mãe, as rosquinhas. A mamãe roscona! Essa suja aqui é muito grande. Ela é a mamãe roscona. Super fofa, ela foi com um saco plástico. Deixa eu apertar.
também tem uma barra de chocolate na embalagem aqui, tudo certinho. Chocolate. Porque também demorou um pouco. Ele é tamanho real, gente. Incrível. Eu tenho esse gatinho. A cara dele não tá muito bonitinha, né? Mas foi o que eu pude desenhar, né? Eu não sabia desenhar um gato. Tá quase acabando. Gente, isso aqui sempre. Rapaz, essa porta é muito chata. Sério, vocês não têm noção do tanto que essa porta é chata. Eu vou até colocar aqui uma coisa, gente, pra apoiar ela aqui. Odeio essa porta. Vou deixar assim, vocês estão me vendo, tá tudo certo. Gente, eu também tenho esse picolé. Ficou muito feio. Muito feio mesmo. Desculpa, gente, eu tô aqui bocejando, desculpa. Tô com um pouco de sono, né? É, eu tenho esse hambúrguer que tipo ficou horroroso. Eu não sei desse hambúrguer. Tem esse daqui, que é um dos meus preferidos do YouTube. E tem o nome do canal aqui, gente. Sei que não dá pra ver, né? Mas tem. E por último, e não menos importante, tem o leite! O meu preferido, gente. De todos, o meu preferido é leite. Ele é muito 3D, ó. Muito incrível. Então, meu povo, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixe o seu like. Se inscreva no canal e ative o sininho. Porque se você ativar o sininho, você não vai perder vídeo. Tipo, você não vai perder. Você não vai perder. Então foi isso, meus amores. Um grande beijo. E tchau. Ih, minha perna tá no meio. Eu vou desligar a câmera com o pé. Pera. Tchau.